Azaz AC067. Aqui a caixa, ó, tem uma espuma, acabamento impecável da caixa, qualidade animal. Pesado, cara, mas pesado. Nossa, bicho, que isso, cara? Muito pesado, cara. Cara, muito pesado. Todo em alumínio. Bonito essa logo aqui, né? A logo aqui é um emblema. Eu acho que é o Monte Fuji. Ó. Já tem uma camadazinha, ó, protetora ainda. Deve ser do adesivo, né? Ó. Se limpar bem, ó. Tá vendo? É metálico. Isso é moldado para ser colocado aqui. Eu acho que isso até sai. Deve sair. Os parafusos. Banhado a ouro. Pezinho. Cara, acabamento impecável, cara. Pintura também muito bonita. Teclas em PBT, tá? Ó. Manual. Inglês. Olha só, então, chinês aqui e inglês aqui. Aqui, ó. Garantia. Uma caixinha. Então dentro vem. Dentro dele vem um removedor de switch. Vou até já remover aqui. A gente dá uma olhada. Ó, vou tirar aí. Um cabo de energia, um power cord, não é banhado a ouro nem nada, é bonito ele, tecido branco. O USB, ele é USB, é cabo e é Bluetooth 5.0. E a chavinha para você poder abrir aqui atrás. Ó. Abrir ele, tá? O plate dele é de alumínio, como dá para ver ali dentro, né? 5 pinos, 5 ou 3 pinos. Engraçado aqui que uma curiosidade, tá? O LED do switch é para baixo, isso é, a switch não fica virada com a cabeça para cima, que seria assim, né? Ela fica virada com a cabeça para baixo, isso é, a luz é embaixo e não em cima. Então, fica um toque de atenção para vocês aí. Vou comprar esse teclado. E a switch linear, diz lá que é 1200, né? 1260 e poucos, 1260 e poucos, 1.25 quilos, 26 quilos, é bastante coisa, cara. Vou dizer que na mão parece mais, tá? Parece bem mais na mão. Cara, que teclado pesado. Deixa eu ver mais o que. Uma curiosidade desse cara, isso é muito interessante, cara. Esse teclado, ele, como vocês podem ver, ele não tem embaixo aqui dele, ó. Ele não tem nada, tá vendo? Não tem nenhum botão de liga e desliga e tal. Ele só tem a entrada do cabo. Não sei porque eles botaram nesse canto aqui, podia ter posto no meio, né? Mas enfim, ele é Bluetooth, ele é 2.4 e ele também é cabo. E o botão de ligar dele é aqui, cara, ó. É na parte, é aqui, ó, embaixo da barra de espaço. Então, para você ligar ele, você tem que tirar a barra de espaço, sabe? Isso aí eu achei estranho. Mas, em tese, você pode deixar ele ligado indefinitivamente, né? Porque ele entra em stand-by, acho que em 2 minutos, se você não estiver usando, ele entra no modo offline dele, stand-by, sei lá. Então, ó, entrou, tá vendo? Ele apaga a luz e entra em stand-by. Então, assim, se ele estiver na corda, você está alimentando ele, então ele, né? E se ele estiver fora da corda, tu usa ele normalmente, tal. Então, em tese, você não precisa desligar ele nunca, né? Ele pode ficar ligado para sempre. Essa curiosidade dele aqui, que ele não tem, depois da FN, ele não tem
cara. Uma coisa que eu achei bastante interessante é que ele tá em stand-by. Assim que tu, cara, é imediato. Tu bateu na tecla, ele já, puf, já sobe o serviço, já conecta no computador. Tu não tem negócio de ficar com delay, sabe? Dá pra ver que é muito clean. Eu vou abrir depois fazer o vídeo de mod dele, que eu vou preparar esse cara. Queria que tivesse um plate de policarbonato, mas eu dei uma pesquisada, não tem. E é isso, galera. Altos teclados. Muito bom mesmo, muito bonito. Eu vou até ver melhor a ideia. Eu gosto mais do branco do que dessa cor azul, mas essa cor azul é muito linda, então eu acabei comprando. Botar umas teclas pretas ou todas brancas vai ficar muito bonito, cinza também. Enfim, combina com algumas cores, né? Mas é muito bonito. Eu devo talvez venda esse cara aqui. Eu tô pensando ainda se eu vou vender. Porque ele é muito bom esse teclado. Nossa, acho que se eu vender eu vou me arrepender, viu? Esse aqui é o Aco 3068B. A outra, apesar dele ser uma construção de plástico, ele é uma peça, ele é sólido, cara. Ó, não aceita torção, não faz barulho no plástico, é um tijolo também, ó. Qualidade muito boa desse cara. Ele é muito bom, cara. Tenho uma impressão que eu vou me arrepender, acho que não sei se eu vou vender. Fazer um mod primeiro desse cara. Mas é isso. Valeu.